inicial nossa confraternização aqui do quinto C. A turma mais badalada desse Dom Felipe. E nós temos duas aniversariantes na noite, que é a nossa ilustríssima professora Larissa. Bora, menino! E a nossa queridíssima amiga Júlia! Então vamos lá! Um, dois, três! Parabéns pra você! Nossa data querida! Muita felicidade! Muitos anos de vida! Parabéns pra você! Nossa data querida! Muita felicidade! Muitos anos de vida! Agora tem o meu gritinho! É crente! É crente! É crente, é crente, é crente! E ora, e ora, e ora, e ora, e ora! Pra Jesus, Larissa, Júlia!